A história que hoje, com muita alegria e satisfação, eu contarei, se inicia na mais tenra e inocente fase da vida, a nossa infância. Naquela época em que os nossos sonhos não são limitados, onde a fantasia predomina em nosso querer e em nosso agir. Os convidados podem se assentar. Aqui diante de nós, a promessa de amor e lealdade. Esses são os votos do casamento, ditos em forma de matéria e objeto. Hoje nós temos aqui muitos daqueles que os amam e dividem esse momento de tanto valor na vida de vocês. Outros que não estão mais entre nós, mas que certamente se alegrariam de aqui estar. Fica aqui uma homenagem à memória destes que vocês tanto amaram e a certeza de que ninguém morre enquanto permanece vivo no coração de alguém. Eu vou convidar o casal para olhar cada um dos seus convidados e aos pais de ambos para que se aproximem aqui das alianças e estendam sua mão direita a elas, por gentileza. Quem melhor do que os pais podem ficar de um lado e de outro, isto? Quem melhor do que os pais para emanar a sua bênção? Sua bênção de paz, o seu bem-querer ao casal. Acredito que ninguém mais pode querer melhor a vocês do que seus próprios pais. Portanto, eu os convido para esse momento de destaque, a fazer a sua oração individual, naquilo que você crê, e emanar essa energia de bênção a essas alianças. Eu vou estender a todos os demais convidados o mesmo pedido. Estenda sua mão em direção a esse altar. Independente daquilo que você crê, independente daquilo que você acredita, emane o seu bem-querer, a sua boa energia a esse casal que eu tenho certeza que é tão amado por vocês. Eu vou declamar um poema que eu acho que tem tudo a ver com o amor da Júlia e do Pedro, um poema meu, que se chama Eu Te Amo. Eu te amo mansamente, como as águas que correm para o leito dos rios, serenas, decididas e definidas. Eu te amo na mesma proporção do vento, que embala com suavidade as palmeiras e as árvores fincadas, firmes na terra. Eu te amo docemente, como a inocência da criança, que enlaça o pescoço no abraço, sem horário, compromisso ou dia determinado. Eu te amo na concretização de gestos, na confirmação sublime dos sentimentos, na doçura das palavras, no exercício diário do perdão. Sejam felizes, meus filhos. Sempre te achei muito linda, mas surgiu uma coisa diferente depois que começamos a conversar sobre música, futebol e outras besteiras no Facebook, entre uma partida e outra de song pop. A cada mensagem trocada, percebi que nossos interesses e formas de ver o mundo eram bem parecidos, mesmo depois descobrindo que você nunca gostou de Rush de verdade, você só fingia interesse para ficar rendendo assunto. Mas que bom que sua tática funcionou, e como funcionou. Mais de 11 anos se passaram e o assunto está rendendo até hoje. Alguns mais sérios do que naquela época, outros nem tanto assim. Seu jeitinho sempre doce e delicado continua me encantando cada dia mais. Sua forma atenta e carinhosa de lidar com os outros, principalmente com crianças e bichinhos, mudou minha forma de ver as coisas e me transformou numa pessoa mais sensível. Continuo tentando melhorar sempre. Quem sabe um dia eu não consiga ser tão atencioso quanto você.
Prometo então, Lindinho, que eu vou continuar aprendendo e evoluindo ao seu lado. Prometo melhorar a postura quando estiver sentado na mesa. Prometo te amar sempre e fazer o possível para te deixar feliz. Te amo, Fobs. Tem uma música do Mumford & Sons que eu adoro, que estava no convite, que fala em uma tradução livre, abre aspas. O amor não irá te trair, desanimar ou escravizar, irá te libertar, fecha aspas. E é assim que eu sempre me senti com você. Ser amada por você me faz me sentir livre para ser quem eu sou, com as minhas frescuras, introversão, timidez e sensibilidade. Desde o auge da minha juventude, com 16 para 17 anos, sou livre porque a nossa parceria me mostrou que eu não precisaria me forçar a hábitos ou costumes que não são meus para encontrar meu par. Quando eu amadureci e abracei aquela história de que a gente não precisa de alguém para nos completar, a gente tem que nos bastar e o bom mesmo é ter alguém para complementar. Eu já tinha isso com você há muito tempo. Todo relacionamento tem renúncias, aprendizado e muito amadurecimento, mas o importante e inegociável para a gente sempre esteve aqui. Eu nunca idealizei como seria um amor para mim, até porque começamos o relacionamento muito novinhos, mas hoje eu tenho certeza que eu encontrei em você tudo que eu poderia querer. Parceria, amizade, cumplicidade, companheirismo, afeto, apoio, carinho e muito amor. Te admiro infinito, me inspiro em você em um milhão de coisas, sendo algumas delas a sua gentileza, o cuidado com quem a gente ama, seu foco e dedicação para os objetivos nas mais diversas áreas da vida, seu caráter, honestidade, seu senso de justiça. A gente enxerga o mundo de maneiras parecidas, desejamos e sonhamos coisas em comum, e conversar com você é sempre o meu abrigo. Tudo o que acontece no meu dia eu quero contar para você. Mesmo aquela fofoca sobre quem você sequer sabe o nome, porque você vai ouvir, vai fingir interesse e opinar quando eu pedir. Você acolhe meus desabafos, choros e frustrações e me traz para a realidade quando eu tô fora do eixo. Eu não vou nem falar sobre o que você foi para mim durante a perda do Batatinha e o meu período de trabalhadora noturna, porque senão eu choro. Mas eu queria deixar essas menções, porque você foi, como sempre, um anjo amoroso. Como se não bastasse, você também é engraçado, me manda memes de bichinhos e recebe de bom grado os que eu também te envio. A gente ama futebol e a gente nem briga, mesmo você torcendo errado. Por isso tudo e muito mais, eu que nunca tive o grande sonho de casar, passei a sonhar em me casar com você. Porque eu desejo estar com você para sempre. E a celebração disso tudo com tanta gente amada e querida presente é uma grande realização. Eu não posso deixar de te agradecer, inclusive, porque você nem queria essa pompa toda. Mas mais uma vez comprou a minha vontade, mergulhou e participou de todo o processo. As meninas do cerimonial sabem. Obrigada por isso tudo, hoje e todos os outros dias. Já foram quase 12 anos, mas na minha cabeça ainda é só o começo de tanta coisa que eu ainda anseio viver com você. Eu amo a gente, eu amo a nossa história e eu amo muito você. Júlia, você aceita Pedro como seu legítimo esposo, prometendo ser fiel, amá-lo e respeitá-lo na alegria e na tristeza, na saúde e na doença, por todos os dias da sua vida? Sim. Pedro, você aceita a Júlia como sua legítima esposa, prometendo ser fiel, amá-la e respeitá-la na alegria e na tristeza, na saúde e na doença, por todos os dias da sua vida? Sim. Que o sim de vocês, Júlia e Pedro, mora na coragem do sim de todos os dias, porque é isso que é o casamento. A coragem do sim de todos os dias, e não só deste momento, para o que der e vier. Eu, Diego, desejo que todos nós possamos notar que a pergunta mais importante não é sobre quem
é o grande amor da nossa vida, mas sobre o quanto de vida nós dedicamos aos nossos grandes amores. Hoje, não sou eu quem vos declara casados, são eles, somos nós que declaramos vocês, Júlia e Pedro, amados, muito amados por todos aqui presentes. Eu ouvi um amém? Evoé. E em nome do amor de vocês, eu vos declaro casados. Beijem como se não houvesse o dia de amanhã.